muito bom dia a todos. Hoje, para nossa reflexão, eu trouxe o livro Minutos de Sabedoria de Carlos Torres, Pastorinho. E caiu o seguinte texto: não julgue pequena demais sua tarefa. Nenhuma obra de arte pode descurar dos pormenores. Se as minúcias forem perfeitas, é que poderemos denominar alguma coisa de obra-prima. Não busque tarefas grandiosas e de evidência. Procure dar conta integralmente do serviço pequenino que lhe foi confiado. Da perfeição com que o executar, dependerá sua oportunidade para receber uma incumbência maior. Esse texto nos remete à nossa contribuição que viemos dar a esse mundo. Aquilo que a gente já conquistou e que a gente pode dar com tranquilidade, com amor, com cuidado. Então, não nos descuidemos de fazer aquilo que Deus, né, que Jesus espera da gente, né? Porque às vezes a gente acha que a nossa contribuição tem que ser algo assim, fora de série, fora do comum. E não. Às vezes, nas pequeninas coisas, né? Uma coisa grandiosa é feita de pequeninas coisas. Então, se a nossa tarefa é apenas ouvir, que possamos ser esses ouvidos que tantos necessitam. Se a nossa tarefa é escrever, que possamos colocar todo amor naquilo que estamos escrevendo, né? Que nossa contribuição seja para que a humanidade se torne melhor. Com aquilo, mesmo pequitito que for, que não desprezemos isso por conta de acharmos que temos que fazer algo muito grande, né? Como diz aqui o texto, é fazendo o melhor com aquilo que temos, com aquilo que viemos fazer, e se fizermos muito bem, será nos dada a oportunidade de fazer coisas cada vez maiores, mais grandiosas, né? Às vezes a gente quer ser um Gandhi da vida. E a gente ainda nem sedimentou isso no nosso coração, né? A paz. Então, meus queridos, que tenhamos um dia de muita, muita alegria, de muito amor e de muito trabalho no bem. Que façamos a nossa parte. Um abraço a todos.